gente, essa aqui é a real situação aqui da estrada do povoado Marica, aqui na região da Trizidela, em Codó, Maranhão, viu? Os governantes que vinham pedir voto pra cá, nenhum olharam pra cá, ó. Aí agora se encontra nessa situação. E agora que começou o inverno, né? Quando o inverno começa a arrochar mesmo, aí é que o negócio vai ficar feio por aqui, viu? Aqui foi prometido um poço e também uma estrada, recuperação dessa estrada aqui. Aqui tá parecendo uma ravareda, um caminhão onde não existe ninguém. Mas pra banda de cá, de onde eu tô indo aqui, existe 10 moradores que moram, residem pra banda de cá, ó, essas bandas pra cá, ali na localidade Marica. Mas agora está nessa situação aqui que vocês estão vendo, ó. Por dentro de água. Aqui, agora vocês não acreditam, mas aqui nunca foi feito nenhum benefício aqui para essa região aqui. Esse povo aqui dessa localidade aqui, localidade Marica. Mas quando dá de 4 em 4 anos, é prefeito, candidato a prefeito, é vereador, tudo vem pedir voto para essa região aqui. Aí promete um bocado de coisa e na hora não tem nada, nada, nada. E é desse jeito aqui, ó. Olha, galera, aqui é outra parte dessa estrada aqui, tá, olha, a situação aí, ó. É desse jeito aqui, é daqui pra pior. Quer dizer que tem um trecho bom e outro ruim, não. Aqui é tudo, tá tudo igual.